Equipa russa foi que manang mihis equipa Timor Fura 4-3 e a jogo continuação tá a referendum tinangné. Equipa russa foi que hanesan equipa neve da la barakona participa e a taça referendum. E a ambição bot kuri hakat apa e a taça referendum tinangné. Equipa rua haturu performa neve dia, kuri haturu teknika no tatika durante jogo nilaran. Lihusi mental dare neve forti, equipa rua halo kontra atake bamalu. Lihusi performa neve equipa rua haturu, iha duni resultado. Equipa rusa fuik lidera golu 4-3 kontra Timor Fura, to jogo remata. Mas que ela passa para meus finais, treinador equipa Timor Fura, Katete, para futuro, seja dia dia clutan, tira no jogo. Hoje eu queria ver um bom jogo, que é o resultado, mas para tirar a minha cara. A minha grata, ela passa para semifinal, mas o resultado é que eu decidi 4-3. Ela passa, mas tira a minha ansiedade. Acredito, obrigado, viva o referendo cap. Nunemos treinador Rusa Fuik Ateten, resultado do jogo, né? Hatudo Rusa Fuik hakat ba meus finais taça referendum tinang né? Ya, primeiro está para que o local dia vai Norte Arlen, o kalan dia vai Timor Leste. Resultado hoje Rusa Fuik menang 4-3 e hakat ba to semifinal. O resultado né, equipa Rusa Fuik continua esforço an atu bele manan e jogo tuir mai. Hori hakat ba final taça referendum tinang né? Clementino Maya, ZMN.